Eu não sei qual é um. Já viu o plush da Yaya Raposinha na Amazon? Não, me manda aí. Eu não sei por que que ele vem falar essas coisas na live. Eu não sei se ele tenta me irritar, eu não sei se ele não gosta de mim. Obrigada, Winter, pelo 7 meses de resub. Seria muito bem-vindo de volta. Muito obrigada pelo seu apoio. Obrigada pelo resub dia 2, Boa viu? noite, Rio, Muito Love, obrigada, Rio, amada. Love. Eu não sei, eu te fiz alguma coisa, amiga? Se eu te fiz, eu te peço desculpa, tá? Eu não sei se eu te fiz alguma coisa. Eu não sei se você me odeia. Causando do nada. Ele sempre entra falando alguma coisa estranha na live. Eu acho que ele não gosta de mim. Acho que deve ser isso. Mas eu não sei por que, se ele não. Não, esse loiro é muito forte, Aleph. Depois, quando eu for jogar Genshin, eu vejo as coisas do Genshin, gente. Eu não sei se ele não gosta de mim, eu não sei se eu fiz alguma coisa pra ele. Eu não sei se ele vem me irritar, eu não sei se. Eu não sei. Não lembro de ter feito alguma coisa pra esse menino. Eu tenho que pegar mais negocinho desse. Eu preciso fazer o evento desse jogo aqui, né? Pô, mas aí eu pergunto pra ele, ele não fala nada? Sem todos os bonecos, não tenho. Adeus, Gigas aparece quase todo dia na stream. Porque você deu atenção, aí ele ficou feliz. Pô, mas é que ele faz isso tem muito tempo. Eu só queria entender por que que ele faz isso mesmo. Não sei. Só queria entender se eu fiz alguma coisa pra ele. Porque, sei lá, vai que ele não gosta de mim e eu fiz alguma coisa pra ele. Eu não tenho problema de pedir desculpa pras pessoas e. Não sei. Qualquer coisa, se ele não comentar nada, pode banir ele, tá, Rafa? Espera um pouquinho, ver se ele vai falar alguma coisa. Se ele não falar nada, bane. O que, Nicholas? Se for pelo que você não fez nada, eu não sei. Não sei. Ele é muito estranho. Tipo, desde quando ele veio na live um tempo atrás falar que eu tava sendo cancelada no Twitter, que as pessoas estavam falando mal de mim. Eu não acho que uma pessoa que vem falar isso da minha stream quer meu bem. E eu não quero pessoas que não querem meu bem na minha live. Não faço questão de gente assim acompanhando meu trabalho. Depois me conta, Nicholas. Caraca, véi, eu deixei a porta aberta pro Pudim ficar entrando quando ele quiser. Mas eu acho que eu não vou tancar não, véi. Tá muito frio. Tá muito frio. Qual a necessidade de falar disso? Ele vem e solta esses negócios de zoeira e para de falar, eu não sei. Tipo assim, eu nunca dou atenção pra ele. Eu dou atenção uma vez ou outra, mas hoje eu queria só entender ele um pouco. O pior é que você lembra das coisas que o chat fala e ele fica sendo chato pra caralho assim? Como assim? Entendi. É, eu upei as coisas do Lost Offstream. Deu certo. E ele tá assistindo a live? Eu sei que ele tá ouvindo o que eu tô falando. Ele só não. Não tá falando. Eu sei que ele tá ouvindo. Ele disse que sua memória é boa. Ele falou isso agora? Onde? Cara, eu não entendi. Eu me perdi. Eu lembro de muitas coisas que vocês digitam.
Muita... Eu lembro de muita coisa. Muita coisa. Pelo amor de Deus, cala a boca! Velho. Porra é essa, mano? Eu lembro de bastante coisa que vocês digitam. Mas, tipo assim, por exemplo, como ele digita pouco, ele já foi sub, esse é o ponto. Ele já foi sub, exatamente. Tipo assim, como ele digita pouco e ele só entra pra falar essas coisas pontuais, eu consigo lembrar mais do que ele fala, entendeu? Porque são coisas... Ele entra uma vez ou... Não é uma vez ou outra, ele quase sempre digita, mas ele digita poucas coisas, entendeu? Tipo assim, quem digita muito, obviamente, eu não vou lembrar de todas as palavras, todos os textos. Óbvio. Vai voltar a treinar? Vou. Vou essa semana. Vou que o pause da academia termina amanhã. Amanhã é dia 5? Não sei, mas é dia 5. Termina dia 5, é dia 6, eu consigo ir. Ele não é o mesmo Gabriel que tinha no Face, que falava as coisas nada a ver também? Mulher, não sei. Eu acho que esse aí era um bot, não. Esse era o ponto do que eu falava, porque eu tenho ansiedade e eu entendo como é que é lembrar desse tipo de coisa. Você fica achando que realmente fez algo, mas na real é que é uma pessoa idiota e você não fez nada sobre. É que, sei lá, pra ser muito sincera, eu fico... Tipo assim, eu sou uma pessoa que... Eu fico meio triste quando eu... Meio que magoou alguém. Não foi à toa que, por exemplo, aconteceu um negócio do galinho no domingo. Aí eu fui no Discord até pedir desculpa, tipo, pra todo mundo. Se eu tinha lidado de uma maneira meio zoada. Porque, obviamente, é nítido que ele ficou puto. Obrigada, Patrick, pelos 5 meses de sub. Será muito bem-vindo de volta. Obrigada pelo seu apoio. E tipo assim, eu não gosto de deixar as pessoas magoadas por algo que eu fiz, sabe? E eu fico, caralho, mano, sei lá, eu poderia ser aquela pessoa, e eu poderia ter deixado a pessoa triste, sem mais nem menos, sabe? Então, e tipo assim, é só uma conversa, é só uma desculpa. Eu não tenho problema nenhum de chegar da pessoa e falar, pô, foi mal, se eu fiz alguma coisa. Cara, eu não tenho problema disso, sabe? Eu acho que isso é o básico, sabe? Eu não tenho problema. Tá tudo bem com ele? Aconteceu alguma coisa no domingo? Eu não faço ideia se tá tudo bem com o galinho, não, mano. Eu não acho que foi esse Gabriel do Facebook, pelo menos não, na foto não parece. Entendi. Não, mas acho que não é essa a minha pessoa, não. É, aquele bot do Face, eu nem lembro o nome dele, daquele cara. Mas tinha mais um, tinha só ele, não. A gente já atualizou, falaram que volta meia-noite só. E aí, Belash? Ai, foi um surto, gente, o negócio do galinho. Mas passou já. É desse que o Aleph tá falando, Nuno. Não, não vou usar, não. Manda material pra Yukong. É, tem que upar o resto das coisas dela. Welcome to the mind of a different kind. When we're growing slowly. Bom, ele não falou nada. Pode banir ele, Rafa. Não sei, esse garoto ele é estranho. Esse garoto é esquisito. Recomenda um Switch normal ou light? Cara, eu acho que se, tipo, você usa muito o portátil, muito mesmo, o light vale a pena. Mas se você não usa tanto, é melhor o Switch normal. Porque o light, ele é meio mais ruinzinho, né? Em relação à potência, à tela. I'll be the one to carry on.
can promise to the world. I'm undefeatable. I'm hanging up to the other side. I won't give up to the end of May. Obrigada, Tarzan. Você gosta da Kafka? Não. Você viu que Miraculous acabou a primeira fase de 3? Eu não sei o que é isso. Verdade, você vem pessoalmente me entregar a camiseta na minha casa? Ainda bem que você lembrou disso, rapaziada. Tá rolando até o dia 7, é uma promoção super legal da loja. A gente tem a nossa coleção com a loja com 4 estampas lindíssimas. E é todo o site até o dia 7, sexta-feira. Está com 50% de desconto o site inteiro. Então, tipo assim, você não precisa de cupom. Não precisa de cupom. O site inteiro está com 50% de desconto. E também tem 10% de cashback. Entrem no site lá e comprem nossas camisas. Se vocês comprarem, não esqueçam de me marcar quando vocês receberem, tá? Porque está com 50% de desconto. Até sexta-feira, dia 7. Sim, 50%. É bastante coisa. Has come and gone. I'll be the one to carry on. You can throw me to the wolves. Time you undefeatable. Mano, vocês estão ouvindo essa... Você não pode, não tá ouvindo. Então, essa indagação não é pra você. Vocês da live que estão ouvindo essa música. Você sabia que quem tá cantando essa música é um cara? Eu achei que era uma menina. Porque eu não conheço a pessoa que está cantando. Eu achava que era uma menina. Juro por Deus, eu achava que era uma mulher. É um homem. Me parece um cara? Sério, eu achava que era uma menina. Eu sempre escutei uma voz masculina, eu sempre escutei uma voz feminina. Nunca achei que era uma mulher cantando. Sério? Mas eu achava que era uma mulher. Eu achei que era uma mulher porque tem uma banda de rock que eu já ouvi que tem uma mulher com a voz muito parecida com a dele. Eu achava que, inclusive, era ela. Mas eu não lembro o nome da banda. Eu pensei que era uma mulher também, de longe e baixo, assim, parece uma mulher. Mas eu não sabia, não. Quando eu vi que era um homem, eu falei, caralho, que foda. Eu não sabia, não. Achei doido. Meu mundo, agora é uma mulher, certeza? Então, a pessoa que estava cantando antes, eu não sei. Mas a Demi é não binária, não? Você viu a skin do trash do Wild Rift? O Andy mandou no grupo dos moderadores hoje. A parte da skin que ele tem máscara, eu não sei se eu achei feia, horrorosa, horrível ou legal. Porque ela não é bonita. Mas com a máscara, eu tive certeza de que ela é horrível. Eu tive 100% de certeza que aquela skin é podre sem a máscara. É muito feia. Ela com a máscara, ela ainda é legal. A Rafa falou que era o Chaco. Matou o meu boneco. Destruiu, cuspiu no meu boneco. Então, é porque o moço que tava cantando antes também, eu não sei se ele também é não binário. Eu não conheço. Agora a Demi, não, já ouvi falar o mínimo. Ela é do Sonic. Ela é do Sonic, a música passada. Ela, a Rafa, disse que a Rafa chamou ele de Chaco. Mas é estranha aquela skin. É porque, tipo assim, aquela skin, ela não é pra ser bonita. Ela é pra ser legal.
Tipo assim, ela com a máscara, ela realmente, ela é legalzinha. Agora, sem a máscara, não dá, gente. Não dá. Ela é, tipo assim, muito feia. Ai, meu nariz. I think I have a heart. Quem é feia? Eu. É facilmente um esquivilão da Star Guardian pro Chaco? Sim. Ai, é estranha. Você acha da polêmica do Neymar? Lembro de muito tempo atrás... Lembro de muito tendo atrás dizer que seria, queria ser igual ao Neymar. Eu queria ser igual ao Neymar? Eu! Eu! Eu amo o Neymar, super. Acho que ele tá certo mesmo, tem que trair todo mundo mesmo. Não eu? Ah, tá, você. Ah, tá. Eu acho que... Você vai jogar o novo modo do LoL com tios. Quando sair no modo, no live, a gente vai jogar. Ele queria jogar no PBE, só que eu falei pra ele, PBE tem muito lag, vamos esperar sair. Ele vai esperar sair e a gente joga. Cara, eu gosto dessa música, só que chega um momento que a Demi, ela grita tanto que parece que ela tá pedindo socorro. Dá vontade de falar, calma, calma, Demi. Aí ela grita mais, calma, amiga, parece um piano atrás, lá no restaurante. Mas ela tá, é, olhando pelo lado literal, ela tá, né? A Demi from Dreamcatcher, sim. Ela tá tendo um infarto. Medo de ir na cozinha de madrugada e estar o pianista do restaurante tocando. Com certeza ele vai estar lá. Muito obrigada, Matheus, pelo 7 vezes de sub. Seria muito bem-vindo de volta. Muito obrigada pelo seu sub, viu? E obrigada pelo sub dia 2. É nóis, amadinha. Você vinculou sua loja com seu canal no YouTube? Dá pra deixar as camisetas aparecendo? Eu tenho que fazer isso. Eu nunca lembro de fazer isso, eu vou fazer. Ô, Samuel, você não pode falar isso no nome das pessoas, não, caralho. É o nome das pessoas, caralho. É o nome dele, pode ser o nome próprio dele, ou pode ser o nome que ele escolheu pra ele, cacete. Você não pode simplesmente falar que o nome das pessoas são feios, não. É o meu nome? Tá vendo? É o nome dele. Por comentários assim, os viewers da VEG deram bloco nele. Eles deram bloco no Samuel? Ave Maria, Samuel. Presta atenção. Deu? Ai, me conta a fofoca, o que aconteceu? E mulher, eu acho que minha água tá muito gelada. Ixi, que voz foi essa? Acho que minha voz tá muito... Oh, minha água tá muito gelada. O que aconteceu? Por isso que ele veio aqui pedir filme? Eu tirei print? Pera, mas calma. O derby, do nada. Mas print do quê? O que que aconteceu? Me conta desde o início. É por isso que ele tá aqui. Mas a vegana baniu ele da live? Tava passando a live gravada e o pessoal, essa live é gravada? Aí eu disse, não, não é, é ao vivo. Ah, isso é grosso, né? Ele tá aqui porque a vegana desligou a live depois de uma semana. Oi, o MT. Ah, entendi. Aí eles te deram um bloco.
Foi isso que aconteceu. Eu bloqueei esse limão. Nunca mais fala... Nunca fala nada que agrega. Antes era na roleta, agora é no Pix. Ah tá, amo. Boa ideia. Vou bloquear também. Gastei meu dinheiro do salgado já. Ele parece criança. 2 minutos pra ela voltar. Amém. O Samuel, além de causar na live. Meu Deus, Samuel. Te deram um bloco, amiga. Não é possível. Mulher do céu. Esse negócio do bloco me lembrou quando o Galinho falou a merda lá domingo, que várias pessoas começaram a digitar. Esse já era bloqueado aqui. Ainda bem que eu já dei bloco nele há muito tempo. Eu fiquei, caralho, mano, o pessoal se bloqueia na surdina. Aqui ninguém fala, né? Lá todo mundo fala, vou dar bloco mesmo. Muita gente, quando ele fez merda lá no domingo, tava falando que já tinha dado bloco nele. Tipo, reportaram, né? Denunciaram a conta dele. O Mito foi ver ontem e aí ele... O Mito foi ver ontem e ele tomou ban da conta dele. Ou ele desativou, não sei, né? Mas eu acho que vocês denunciaram e a conta caiu. Eu só lembrei do povo aqui falando do chat da vegana era estranho e falavam coisas pesadas. E mesmo assim, o Samuel ainda levou o ban pra você ver, mulher. Ban não, né? Bloque. O Galinho, eu tenho bloqueado tem meses. Só comentava surto. Demorou muito ainda pra dar merda. Sério que você já tinha bloqueado ele? Ele desativou quando tomava fica diferente? Ah, é? Não sabia, não. Eu bloqueei ele 2 dias antes. Sim, tá diferente do meu. Então ele desativou mesmo. Aliás, eu acho que ele não tomou o ban. Eu acho que ele desativou, porque logo depois do babado, durante a live ainda, eu fui procurar pra ver o log e não tava achando. Eu bloqueei o Galinho também no dia que ele tava falando de skate. Vala, mulher, todo mundo deu bloco nele, eu não sabia, não. Eu dei bloco nele porque ele veio falar umas coisas de cunho sexual pesadíssimas pra mim. Mulher, o que que ele foi falar pra você? Peraí. Amiga, o que que ele foi falar pra você, pelo amor de Deus? Se não for, não sei, invasivo, sei lá. Eu fiquei assustada agora. Eu bloqueei aquele Power na outra conta, entrei na live da Liz, hoje tava lá ele, eu não tinha dado bloco aqui. Porque você não falou pra gente, isso é assédio? Exato! Mulher, porque você não falou isso pra gente? Isso não pode, não. Dependendo do dia, eu bloqueio até o Meleis e o Aleph por uns 2 dias quando eles surtam. Amiga, longa história, mas ele deu em cima de mim e eu fui simpático e ele entendeu errado. Amiga, que pesado! Nossa, então, gente, o buraco era mais embaixo do que a gente imaginou, viu? Então, o buraco era mais embaixo do que a gente imaginou, viu? É, e amiga, quando acontecer esse tipo de coisa, você pode informar pra gente, tá? Pelo amor de Deus, amiga. Não. Gente, se alguém do chat falar besteira com vocês e vocês se sentirem desconfortáveis, falem com algum mod, vocês podem reportar pra gente, gente. Vocês estão na minha live, pô. O buraco que a gente viu, na verdade, era uma cratera. Fala, mulher. Eu não sabia, não. Tipo assim, o Pica. Nossa, ainda bem que eu deixei de ser amigo dele. Pois é, eu ia falar você. Você tava super próximo dele, né? Falando que tava mandando mensagem no zap tudo. Eu achei que alguém tendo o zap dele, eu achava que não era tão ruim assim, sei lá. Eu tô assustada, eu também. Já me falaram coisas na DM, mas eu sou o grosso mesmo e respondo ao mesmo nível. Graças a Deus que ele me bloqueou.
Eu sei de horror de besteira que ele já falou em outras lives, mas como não aconteceu aqui, fiquei quieto. Mulher, mas o que ele falou em outras lives? Misericórdia! A gente já conversou coisas mais 18, mas eu nem falei nada porque eu acho normal. Ai, mulher, ele é assim surtado igual aqui em todo lugar. Ó, é o que eu comentei num domingo, sabe? A coisa que eu achei mais estranha, tipo assim, pra mim o auge, tirando a piada imbecil que ele fez. E tipo, eu tinha falado com a Rafa e meu nariz está sangrando. Eu tinha falado com a Rafa, foi o... Quando a Rafa falou que na live de sábado ele tava falando... Ele na live da Vegana explicou umas coisas maiores e o chat todo começou a digitar interrogação na live dela. Entendi. E aí, quando a Rafa me falou que no sábado ele tinha falado e vocês confirmaram... Foi mal, tô falando lento porque minha garganta tá ruim. E vocês confirmaram no domingo que ele falou que tava mamando um boy no corredor da faculdade e sabia que o boy tinha namorado e sabia que o boy do menino tava estudando na biblioteca e ele se orgulhou disso. Eu falei, vixe. Eu falei, ali a Rafa tá de prova, os moderadores estão de prova. Ali eu falei, é. Eu não sei qual é o problema, mas... Pra mim, tudo é fique. Então, eu também acho que isso é fique. Não, eu fiquei muito em choque. Eu não tinha visto essa mensagem. Só que, tipo assim, você consegue entender que mesmo que seja fique, ele contar isso com a maior naturalidade do mundo e se orgulhar disso, entendeu? Eu também não acho que é verdade. Porra, aquele dia, a Rafa até me lembrou. O dia que ele... Que alguém me perguntou, acho que foi a Rafa, não sei. Você acha normal uma pessoa transar 16 vezes durante o dia e achar que isso é pouco? Eu acho que eu tava no meio do jogo do Valorant. E eu não tava lendo o chat. E aí eu olhei pro chat e me perguntaram isso. Eu falei, quê? E aí ele tava, nossa, mas é pouco, é super normal. Isso não deve ser verdade. Mas acho que, tipo assim... Sendo verdade ou não, é uns papos estranhos. Entendeu? E tipo assim, tem uma galera na live que tem uns papos estranhos, tá ligado? Mas eles têm uns papos estranhos deles mesmos. Entendeu? Tipo assim, no sentido de zoarem as coisas deles. Zoam as coisas deles. E não falam com a maior veracidade do mundo. Então, eu já comecei a achar estranho. Não, foi a Rafa que me perguntou. É que ele se orgulha da vida sexual dele como se todos achássemos normal? É, sei lá. Eu só... Pra ser sincera, chegou no momento que eu só ficava... Assim. Mas eu não sabia que ele tinha falado um negócio com o Joes. Obrigada, Vanilla. Muito obrigada. É Vanilla mesmo, né? É Vanilla, porque eu não sei ler os Z's e os L's. Pelo 5 meses de recebo, seria muito bem-vindo de volta. Obrigada pelo seu apoio. Tipo assim, eu não sabia que ele tinha dado em cima, tinha sido invasivo com o Joes. Eu não sabia que ele falava essas coisas em outras lives. Porque, tipo assim, ele vivia falando mal da live da Vegana aqui na stream. Ele falava que não assistia outras streams. Ele já falou isso aqui na live. Ele tinha comentado que eu era a única live que assistia a minha. Eu acho. E ele falava mal da Vegana. Tipo, várias vezes ele falava coisa ruim dela e eu nem li. Eu só deixava ele falar só. Só deixava ele falar só assim. É, ele assiste a live da Liz. É, assiste a live da Liz. A live da Liz. Verdade, verdade. Não, Pikachu, tá tranquilo, amiga. Fica bem, viu? Se você precisar de alguma coisa, a gente tá aqui.
Vai matar a Cocó? Olha, eu não vou, eu gastei muito dos bagulho. Ih, não gastei não. Da onde que eu tenho 32? Eu tinha 25. Posso matar, na verdade. É sobre, Matheus. Pois ele tava pedindo prop pro povo dar sub na live de uma semana da VEG. Ai, mulher, sei lá. Que papo bizarro. Sei lá, eu achava que as coisas que eu notava era o todo já, sabe? Só que depois dos bagulho que vocês estão falando, é um negócio muito maior, sei lá. Ele, tipo, gente, vamos dar sub pra maravilhosa da VEG? Cara, eu li errado. Eu já vi ele falando mal dela aqui na live. Porque não é possível que ele tava falando isso na live dela e ele falou que não gostava dela aqui na stream. Não é possível. Como é que eu vejo se eu posso fazer o bagulho? Não tem, Nuno. Ele desativou a conta, amiga. Cadê? Qual é? Ah, eu consigo. Eu vi ele falando mal do chat dela. Verdade, é... É, eu acho que ele falou mal do chat dela, né? E não dela. É que eu realmente não lembro. Não, ele desativou a conta. Mulher, eu acho que ele queria ver o que você falava pra meter você em treta. Não, eu acho que não. Eu acho que não, porque... Tipo assim, ele mesmo falou quando a gente tava falando do chat da vegana... Que ele não gostava do chat dela, isso eu lembro. Ele já... E eu comentei que, tipo... Que é a verdade, não é mentira. Tem muita gente do chat dela que não gosta de mim. Mas isso não é um problema pra mim. Foda-se, eu só comentei. Entendeu? Tem muita gente lá que não gosta. E aí ele comentou que... muita gente já viu pessoas falando mal de mim lá. E foi isso. E aí eu comentei depois que eu fui dar parabéns pra... pro projeto que a vegana tinha feito do negócio do Pride. E que eu me surpreendi que quando eu digitei pra parabenizá-la, muita gente falou, caralho, você aqui e tal, que legal. Ninguém falou merda nenhuma, tipo, de ruim. E foi, ficou por isso. Realmente era isso, ele não falou mal especificamente. Então ele falou mal da vegana porque ele explicou uma coisa maior nada a ver na live dela e a gente começou a mandar interrogação lá. Como assim, Samuel? Eu não entendi. Ele falou disso quando o Meleis falou sobre lá no chat ter alguns surtos, aí ele pegou o embalo e começou a falar mal do chat dela. É, foi isso. Foi isso mesmo. Será que não era ele que falava mal de você? Ai, amiga, olha, sendo muito sincera, eu não sei, mas também não muda nada na minha vida, não. Tipo, eu não ligo, sabe? Whatever, mas... Ai, vou com 125, né? Tipo, bem foda-se pra isso. Se ele falava mal ou não, não sei. Mas eu só achei um rolê estranho, no geral. Só depois de todo mundo falando todas essas coisas, eu tô meio tipo... É. Eu acho que eu vou começar de novo, eu tenho que pegar o Ian. Sei lá, eu já fui muito de me importar que os outros me dão hate, que os outros isso, os outros aquilo. Sendo muito sincero, hoje em dia eu não tô nem aí, mano. Vou colocar ele pra testar. Eu não me importo mais, não. Mulher, e hoje que eu descobri que você ganha arma 4 estrelas quando mata esse boss? E é? Vou tirar meu siso sexta, mulher, eu tenho que tirar esse meu também. Ele tá mais alto do que o resto dos dentes. Ou eu cerro ou eu tiro. É uma merda, boa sorte, véi. Oi, Matheus, boa noite. Ai, pois é, sabe? Foda-se, eu já não... Eu não sei.
Até porque ele não te conhece, então meio que não faz diferença. É, sei lá, eu já fui muito de ficar ligando pra essas coisas. Hoje em dia, sei lá. A vegana tava com uma dúvida sobre algo que eu não concordo, não me recordo. Aí ele explicou e, sinceramente, nem eu entendi. Acho que tava querendo pagar de inteligente, não sei. Aí eu mandei ele parar e depois ele me mandou um DM falando mal de mim. Eu dei bloco nele. Sério? Eu tava com o pé atrás dele se fazendo de sonso no assunto de Scott, sendo que ele mesmo começou esse assunto aqui pagando de doida. Fala, mulher. Doideira. Bom, se ele desativou a conta dele, ele não volta mais, né? Mas é isso. Seguimos as coisas, né? Mas o surto atrás de surto. Ele diz, ele escreveu tudo direitinho, ele botou até pontuação, né, Samuel? Mano, essa passivinha dele cura muito. Olha isso. Ele falou descarte na live. Ué, amiga, ele só falava disso. Por que, Jules? Eu tô preocupada com o que ele falou pra você. Vocês viram o que, Amora? Eu tô real preocupada. O que aconteceu? Eu tô muito, tipo, atenta. É, Scat não é só fetiche em merda, gente. A Rafa mudou. Oi, mano. Não é especificamente só isso. É porque não tinha só um, né, o emote do... Ai, meu Deus, ele não digita. Não me deixa curiosa, tô preocupada. Caraca, mas esse boss aqui, ele encaixou em bater justamente em quem ele não pode bater. Você pode, por favor, bater em outra pessoa? Não, não, não teve nada disso. Eu bloqueei bem rápido, só achei meio nojento falar assim. Ah, tá. Ai, amiga, foi. Foi. Era o que ele mais falava aí na live. Aí a gente, quando começou a zoar ele, porque ele só falava disso, ele ficou bravo. Oi, Heitor, boa noite. Foi mais ou menos isso, Anson. A gente viu uma Fazenda Maluca e depois vimos de Nimona. Eu quero assistir esse aí com o tio. Esse Fazenda Maluca, não sei o que é. Obrigada, João. Isso aconteceu domingo. E surtou? Olha, pra ser sincera, ele não surtou. Mas a gente tava zoando bastante ele e dava pra ver que ele tava ficando puto. Só que foi ele que deu corda e começou, entendeu? Foi tipo quando ele chegava a dois dias, ele falava, chegava na stream falando que tinha transado com duas pessoas. Aí quando a gente começou a zoar ele, chamando ele de transudo, ele ficou bravo. Entendeu? É a mesma coisa. Sendo que foi ele que falou isso, não foi a gente. Não é igual eu chegar pra você e falar, nossa, Jules, você é muito transudo, sem você ter falado nada. Entendeu? Aí foi ele que falou isso e ele ficou bravo. Aí todo mundo... Não foi à toa que a gente tava zoando. Aí chegou um momento que ele falou, é bom parar, né, não sei o quê. E a gente tava, ué, mas isso não foi você que falou. Queria ser diferente, então, num assunto. Aí quando começava a ser zoado, começava a fazer a sonsa bravinha. Oi, Vito, como é que você tá? Tudo bem? Fora que seus subs são tiração total no chat do filme Chat Proibido em 100 países. Ah, e depois, quando eu tiver um tempinho, numa folguinha minha, eu vou ver se eu apareço.
É que ontem eu passei o dia com tios, acho que na próxima segunda também vão ficar. Eu tenho opiniões, mas meu advogado exige silêncio. Ah, eu acho que a galera e todo mundo já, Wolf, foi no domingo. Eu acho que todo mundo só acha que isso é fake, sabe? Mas a gente não tem como saber se é, né? Eu uso a fotinha dele, Matt, com a 4 estrelas, sabe? Tava bem bom, Amora. Oi, Namiao, seja bem-vindo à live. Mas, tipo assim, quando ele começou a falar que tava puto, eu parei. Eu falei alguma coisa a mais, eu não falei mais nada, não. Eu, ó? Que é? Ele não tá gostando? E aquele restaurante que chique que parece, ele era bem carinho. Era o chalezinho. Eu ainda não postei no YouTube, gente, porque eu não parei em casa. Eu nem liguei o PC. Não, que é pior, porque ele falava que isso era brincadeira. Ele falava que ele nunca tinha dito isso. Você consegue entender que quando a gente começou a zoar, ele falou, mas eu nunca disse isso. Aí eu falei, eu ia inventar isso do nada. Todo mundo ficou, eu tô inventando, é? Tá todo mundo inventando, é uma grande mentira. Isso é coisa de Fontaine antes do Genshin, a gente vai ver. Contra esse boss, eu acho melhor Bailu, porque ela cura em área. Ah, é que eu queria testar o boneco mesmo. Aí, é, Flavin. É, Nico. Não é um weapon. Vou fazer um evento hoje. Qual? De que jogo? Tem que esperar, Samuel. Eu tenho que falar pra Katsumi fazer os outros. Do Genshin? Vou. Eu ia botar o cosplay hoje, gente. Eu só não botei. Porque, gente, eu não sei como é que eu tô aqui. E olha que detalhe, tá? Eu vivo a base da minha força de vontade, porque nem energético eu tomo. Eu tô muito cansada, muito cansada. Tô assim, muito cansada. Tô exausta. Eu não ia ter força pra colocar o cosplay. Eu botei a minha calça do meu pijama, eu peguei uma blusinha quentinha. Nossa, eu... Vim ligar esta live. Eu fiz uma maquiagem qualquer aqui, eu nem terminei a maquiagem de lei. Aí, Tony. Tá tomando água? Eu tenho que tomar mais. Vou tomar já já. Minha água tá muito gelada. Não, e o pior é que eu tô tomando Benegripe. No Benegripe tem escrito, contém cafeína e o negócio dá sono. Você não conseguiu descansar? É que eu tô gripada, velho. Tipo, eu tô gripada, eu saí ontem, saí hoje de manhã. Dormi pouco pra ir no salão, fiquei de 1 hora até 8h30 no salão, descolorindo minha raiz, eu cochilei lá na caminha do salão, voltei pra casa e tô aqui. Quando vai sair a skin da Clea? Agora, junto da atualização. Já, eu já fui no Sana várias vezes. Eu não sei por que aquela merda está escrito que tem cafeína e me dá fome. Falou, Aurélia, boa noite. Gente, a gente tem que saber... A gente tem que saber se vai ter gente pra rodar no quadro amanhã. Vai ter alguém que vai querer pegar a Klee, que é sub-tier 2, mais a Klee e a Eula pra fazer o quadro amanhã? Às 8?
Ou não? É, amanhã quarta. Eu não vou fazer agora porque vai virar meia-noite, né? Tem que ter pelo menos 3 subs. Eu rodo na Clean Isle? Você tá falando sério ou não? Eu não sei quando o Nicolas tá falando sério. Então, é porque eu acho que ninguém vai querer elas agora, porque tá saindo tudo de fontaine, né? Eu tenho um tiro, serve. Tava pensando em atirar só pra tentar a constelação do Mika, serve? Se você quiser, erro você. Não, do Genshin eu não... Do Star Rail eu quero a Fushuan e do Genshin eu quero os bonecos de fontaine e alguns. Tá me chamando de palhaço? É que eu não sei quando você fala sério. Calma. Quando chega a Fontaine, é no final de agosto, eu acho. Pera, eu já olho. Nossa, gente, quando eu fui fazer... Cafeína anidra é amplamente encontrada em comprimidos analgésicos em conjunto com substâncias associadas ao tratamento de dor de cabeça, como ibuprofeno e paracetamol. Isso deve à ação antinociceptiva e intrínseca da cafeína, ou seja, a sua capacidade de diminuir a sensação de dor. Então, não é pra dar sono mesmo, foda-se. Mano... Isso que eu ia falar. Ah, eu fui fazer a minha sobrancelha e eu tenho muita sensibilidade no, aqui, nessa área aqui, né? Eu faço minha sobrancelha e a minha alergia ataca. E eu estava de máscara, porque eu sou uma pessoa responsável. Eu fui no salão de máscara, porque eu estou doente e não quero que ninguém fique doente. E aí, eu... Gripada, de máscara, fazendo a sobrancelha. Gente, essa parte do meu rosto virou... Isso aqui, ó. Tava parecendo que tava saltado da minha cara. Juro. O orgulho da OMS, me respeita, entendeu? Gente, nossa senhora, cara. Meu, tava com muita alergia. Meu olho tava assim, ó. Meu olho nem abria. Antes da gente jogar Genshin, eu vejo os bagulhos de vazamento. Falou, Geon, boa noite. O Daniel vai sortear ingresso na live dele, eu acho, Bert. Pelo que eu dei uma olhada, parece que os ingressos já esgotaram desse evento aí. Eu tava vendo de ir, mas a passagem de ida e volta mais barata que o Daniel achou, porque a Riot deu a passagem dele agora. Tava 900, tava 1.900 reais de ida e volta, aí eu não vou pagar 1.900 reais. Sim, Júnior, passou bem rápido. Evento aonde? É um evento de Wild Rift que vai ter na Bahia. 1.900 reais pra Salvador, pois é. Se você tivesse pra salvar a Bailu ou Losha pra serem atropelados por um trem, quem você sacrificaria? Eu, Losha, óbvio. Se a Blizzard te convidasse pra Blizzard com você, iria? Claro! Eles pagando pra eu ir? É, o Losha já tem até o caixão, é, pra levar, hein. E aí, eu achei muito caro. Se a gente achar uma outra passagem mais barata até lá, eu vou ver se eu vou junto. Mas acho que não vai dar pra ir, não. Ele falou que vai dar pra quem realmente é de Salvador. Já falei com ele no Insta pedindo. É, fala com ele. Eu queria ir no Anime Friends. No Anime Friends vai ter Scandal. É, então, Bert, é que eu não posso falar sobre muita coisa disso, mas...
Entendeu? Vai ter scandal. Tá todo mundo puto? Não é só vocês, não. Não é só vocês, não. Sei lá, eu não quero falar muita coisa. Porque, né, a publi não é minha, eu nem sei de nada. Eu vou no Anime Friends pelo Scandal. Então, é que o Anime Friends é nesse... É no, eu acho que é no mesmo, na mesma época que vai ter esse evento aí em Salvador. Aí o Daniel não vai estar aqui. Aí eu não quero ir sozinho, então eu não vou. Já que é... É, mas não é só vocês, não. Acredite. Não é só vocês, não. O que é Scandal? Scandal é um girl group de rock que canta... Que tem as músicas delas e elas cantam algumas aberturas de anime. Elas cantam uma abertura do Bleach que eu gosto muito. Uma abertura ou é uma ending? Eu nunca lembro. Ah, gente, a velha da Dona Liz Liz me deu o convite pro Blue Sky. Eu botei até nos stories e no Twitter. Aí, teve um menino... Eu até respondi aí. Que ele não entendeu que o céu azul era o Blue Sky, não o Twitter. Ele achou que eu tinha voltado a usar o Twitter. Me dá um convite. Mulher, eu vou dar um convite pro Couto e pro Tios. Mas eu não recebi ainda, eu me senti muito triste. Porque eu fui lá perguntando pra Liz. A Liz me mandou um vídeo de tutorial. Quando eu abri lá, tava dizendo, você não tem convite. É, nos stories. Aí eu falei, mulher, Blue Sky não é Twitter, não. O nome do Twitter é Twitter, é pássaro azul. Aí eu tô usando lá, se alguém quiser me seguir é só procurar Ryuka lá. Desconvidada. Eu achava que era o Twitter também. Mulher, que a interface é igualzinha, tudo é igual. Eu fui mostrar pro Daniel, eu perguntei, isso aqui é o Blue Sky ou o Twitter? Ele falou o Twitter, eu falei, é o Blue Sky. Eu vi que tava pra lançar o Threads. Da meta, mas achei suspeito, porque Vera pega vários dados. A coisa do Facebook sempre é assim, né, amada? Pega muito dados. Aí eu coloco no céu azul, o povo fala, morreu. Não, bagulho, eu preciso de convite. Mas eu adorava usar o Twitter antes, eu não gosto de hoje em dia, que virou uma merda essa merda, essa rede social de merda. Mas eu tô... Estou usando, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. É um céu azulzinho o emoji. Ó, tô usando aqui, ó. Acabou, não tem mais nada. Eu tenho 13 follows. Me respeita. Deixa eu ver o que aqui os meus moderadores estão conversando no grupo. Meu Deus, por que que o Mito está mandando um emoji de uma galinha segurando um negócio de café, botando na xícara escrito fofoca? Pera aí, um minuto. Meu Deus. Nossa, me mandaram uma fofoca aqui que o meu sangue, ele ferveu de ódio. Eu não fiquei com raiva, não. Mas tá tudo bem. Oi, Cutter Scooter. Seja bem-vindo à live.
Eu queria compartilhar minha felicidade. Hoje é meu aniversário, voltei da pizzaria agora, tava com os meus amigos, fui dar tiro no banner do Luocha e ele veio. É sobre, Diego! Parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Tudo de bom, viu, amada? Muita saúde pra você, que dinheiro aí você já gastou, já não vai ter mais. Vou rodar na Clea amanhã, se tiver gente suficiente. Então, até agora tem você e o Nicolas. Você não cantou parabéns no meu aniversário, vou tirar o sub. Eu te dei parabéns, Samuel, como assim? Eu já falei aqui na live que eu amo você. Não é o suficiente, caralho? It's not enough? Uma gay japonesa postou um vídeo do YouTube depilando... Eu não quero. Não. I don't want it. Ok? Nope. Não quero. Deixa a gay lá. No canto dela. Tá tudo bem. Saudável. Tranquilo. Eu amo você da Ryuka, vale mais que um parabéns, Samuel. Pois é, mano. Eu já falei várias vezes que eu adoro ele e amo ele. E ele me vem aqui jogar na minha cara que ele prefere que eu cante parabéns pra ele, pois eu odeio você. Você nunca falou que me ama? Ai, ah, daí é que eu tenho que falar que vem no meu coração, né? Quer que eu minta? Tadinho, né? Você vai atirar em um banner do Genshin? Eu vou esperar por Fontaine mesmo. Telinha, o cara mais mal amado do mundo. Não fale isso dele! Você pare de falar isso dele. Eu não é bem assim. Você é invejoso, Samuel. Você é a criança mimada invejosa. Você pare com isso. Invejoso, assim, invejoso. E aí, Santos, como é que você tá? Indo trocar o nick. Ah, eu acho que a galera vai mais esperar pelos banners de Fontaine mesmo, depois do vazamento. Esse é o pudim? É. É o... pãozinho. Eu não sou invejoso. Quando eu quero uma coisa, eu compro. Ou quando eu não posso ter, eu pego de alguém. Meu Deus, ele acabou de assumir que ele é cleptomaníaco. Alguém liga pra polícia, caralho. Gente, o que é isso? Você é ladrona? Ladrãozinho. Mulher! Tu é trombadinha, mulher? Mulher, tu não tem vergonha, não? Detalhe, ontem tava atacando hate nele na Cal e eu defendi ele. Não, mas ele é vigarista, não fica do lado dele, não. Ele é vigarista. Oi, Bafomé. Hoje ele solta essa pra mim. Oi, Emi. Eu falei, ele é vigarista. Não cai nesse papo dele aí, não. Eu falei que eu amava ele. Passado. Amava. Vá. É vigarista, não cai mais no conto dele, não. Até eu ataquei ele, cara. Ele tava rolando uma guerra, tá ligado? A última vez que eu entrei, um pessoal foi banido. Vamos ver hoje, confio em vocês, time. Ai, mulher. Tá um surto essa live aqui nos últimos dias.
Oi, Ana Lu, tudo bem? Ai, mulher. Um surto. O surto tava durando até agora, não ele, né? Tô achando que vão platinar o Código Penal. Ai, you know I'm making on a stream. Gente, deixa eu fazer uma pergunta pra vocês. Vocês são do tipo de pessoas que ouvem uma música inteira? Ou pela metade? Vou, Beppo. O Ian é muito forte. É, e ele nem tá... Não tá nem no máximo do que eu posso fazer. Nem farmei o resto. Obrigada, Ninho, pelo 6 energias. Será muito bem-vindo de volta. Obrigada pelo seu apoio. Inteira, depende, inteira, depende, inteira. Depende, inteira. Eu tava na live da Madison Cerveja. E aí, o pessoal tava reclamando que ela ouvia uma parte da música e passava. Cara, eu sou... E ela falou que ela é a campeã de fazer isso. Que ela tem que deixar as músicas inteiras pra live dela ouvir. Eu passo, mano. Eu sempre passo. Eu sempre passo as músicas. Juro. Eu escuto 40 segundos da música e eu quero passar. Tipo assim, ou eu escuto a mesma música eternamente, pra sempre, durante um mês, ou eu fico escutando várias, passando 40 segundos. Você que sempre dá skip na parte da melody, mas isso é uma necessidade, né? Isso não é... Não tem ser nem explicado isso, né? Meu pai faz isso com vinil. Mulher, mas isso não estraga o vinil? Eu escuto três músicas ao mesmo tempo? Caralho, mano, você é o Einstein? Eu não tenho ouvido nem pra ouvir uma, quanto mais três. A Madison tá fazendo live com frequência? Acho que sim. Genshin abriu, vou terminar aqui, eu vou lá. Skipar a parte da melody é obrigação, pois é. Você leu errado? É isso. Não consigo ler mais, porque a mesa subiu. Estraga não, só tirar e colocar certinho e comprar um aparelho. Ah, tá. Três músicas o tempo inteiro. Ah, tá. É, realmente. Já ia perguntar se você era, sei lá, o Faker. O Faker que tinha aquele clipe dele jogando dois jogos ou era três ao mesmo tempo. Vou comprar esse da clipe. Não era? A Melody em uma entrevista, quem você planeja ser daqui a 10 anos? Aí ela, a nova Ariana Grande. Vai ser assim. O Faker joga LOL, Geometric Dash e xadrez ao mesmo tempo. Ele é tudo, né? Meu melhor amigo. Não, dá pra fazer três vezes. Essa aqui eu acho que é a minha terceira vez que eu tô fazendo. Eu não entendi o da Melody, é porque a parte da música é ruim. Mulher, é que ela vai cantar a parte da Melody? E ela canta, tipo... É assim. É literalmente isso. É essa ela cantando a música. E não é nem deboche, não. Não é deboche. Eu queria que fosse deboche meu, mas não é. Não é. Eu juro por Deus, não é. Não é. Tipo, não dá pra entender que língua é aquela que aquela menina fala. Vixe, tal, eu já vou, deixa eu só gastar meus negócios. Não é pela voz dela, é que... Não, é também. Não vou estar mentindo, não gosto da voz dela. Não é muito legal. Qual música? Aquela com a Castela. É Castela? Tardela? Putz, eu não lembro o nome da menina. Ana Castela, isso! Climb?
Bota assim, ela tentando quer. Cantar um anasalado, mas ela é péssima. Ela fica... Pimpolho? Quem é Pimpolho? Canta! Uma costela. To be left with no pain. Clarice? Não, não. Klein. Eu amo essa música, eu também, mano. Caraca, brother, morre aí, velho. Essa Ana Castela não é Bolsominion? Mulher, eu acho que ela só é sertaneja. Eu não sei se ela é Bolsominion. Ela é? A gente já falou sobre isso, não já? Eu não lembro. Nossa, mas não quer deixar... Ai, nossa, ainda tem um... É, então, ela é do agro, né? Pois é, mas eu não sei se ela é Bolsominion. Eu queria que tu escutasse outro rock, que também é do Sonic. Eu já ouvi o álbum todo lá. Ela colocou o 12 mais 1 na contagem regressiva do show dela. Entendi. Ela já fez meio que campanha pro Bolsonaro no show dela, vixe. Aqui é a live onde a streamer ouviu que o Tios tem dificuldade de dirigir um Audi. Não. Eu ouvi? Eu sou meio surda, talvez ela não tenha ouvido. Não vou estar ouvindo. The lifeless clear the way. No Insta? Mulher, ele tava falando do cachorro. Ele tava falando do pudim. Era da vida do pudim ser difícil. E eu sou surda, né? Não, gente. É do pudim. É que o pudim, ele entra no carro, aí ele começa a chorar. E a gente tava falando, nossa, ele só chora. Olha que vida difícil, andando de Audi chorando. Era isso. E aí ele tava tipo, olha como é difícil andar, tá andando a vida dele, andando de Audi. Não era que ele tem dificuldade de dirigir um Audi. Não era isso. Não, o pudim não é uma Porsche, não chegou ao nível dele. Porque ele ficou ofegante no carro, porque ele fica nervoso. Ele tem muita ansiedade. Quando ele fica nervoso, ele fica respirando muito rápido. Ele começa a entrar em pânico. Quando ele percebe que ele vai sair, fudeu. Ele faz todo um alvoroço. Pelo menos não só foi eu que achou que ele falou que foi o auge. Não, mulher, mas não foi, não. Eu dei 10 tiros e veio um Mika. Mas você queria ir? Ei, Bruno. Veio até um menino no meu Instagram falando. Por que o Daniel é tão ruim assim que ele te obriga a andar no banco traseiro? Eu não respondi. Mas eu não vou deixar o cachorro sozinho no banco de trás, sendo que ele pode pular em cima do Daniel dirigindo. Olha as ideias do fã do Daniel. Ele falou, ele não deixa você andar no banco da frente, não. Eu falei, oxi, mas quem falou isso? Quem que falou isso, me diz? Eu não respondi, sei lá, não respondo. Mó preguiça de explicar, mano. A fanbase do Daniel odeia ele? Odeia, amigo, isso não dá pra ninguém. Tô tendo dificuldade de dormir. Pra você, pode me dar dicas pra ter um sono bom? Cara, pra ter sono bom... É você fazer bastante exercício, você regular, dar uma regulada no seu sono, a alimentação melhor também. Durma, de nada.
O sonho das pessoas é pegar um frame que ele seja babaca com você da live dele, provavelmente. Na live do Diablo, eu passei mal com os meninos aqui no chat, banidos lá. Tu poderia ter respondido, é porque eu queria andar no porta-mala, mas ele não deixa. Sério, mas é muito bizarro, tipo... O menino veio me falar isso, eu fiquei, mano, não é possível que esse garoto tá falando sério. Acho que eu vou levar como uma mentira. Uma frase motivacional pra quem tá com medo de reprovar na faculdade? Se você tá com medo, é porque provavelmente vai... Não, mentira. Oi, Dan, boa noite. Uma frase motivacional pra quem tá com medo de reprovar na faculdade? Não, é brincadeira. É brincadeira, pelo amor de Deus. É brincadeira. Cara, uma frase motivacional pra quem tá com medo de reprovar... Cara, eu acho que é assim. Tem muitos momentos da nossa vida que às vezes a gente fica com medo de coisas que não existem, que nós mesmos criamos dentro da nossa própria cabeça. Confie no seu taco e dê uma tacada na bola. Uma frase motivacional pra quem tá querendo se matar. Ah, não vou tá fazendo isso. Minha cabeça não vai ser muito legal. A fanbase do Daniel é só personagem. Só que ficou tanto tempo nisso que virou uma marca registrada da live dele. Pra mim, já saturou faz tempo. Não, pior que, tipo assim... Teve um story que o Daniel tava passando a mão do meu lado e teve um... Passando a mão aqui no meu ombro. E aí, eu tava gravando ele aqui e a mão dele veio aqui. Teve um menino que perguntou, ele tá te batendo? Ele falou desse jeito, cara. Cara, me deu a vontade de bloquear esse filho de uma puta. Juro. E aí, eu falei, eu vou ignorar essa porra dessa criança, cara. Ele falou, se ele tiver te batendo, pode falar com a gente. Eu fiquei... Como que tu aguenta? Ai, amiga, eu só ignoro. Garoto doente. Ele se achando metaforando. Mulher, falando em metaforando. Vocês viram que desmascararam esse homem? Isso aconteceu no começo do ano. Eu vim falar disso agora. Todo mundo já sabe. É verdade, eu não vi o que aconteceu. Sim, isso aconteceu em janeiro. Isso aconteceu em janeiro, gente. Não, eu só vi o começo. Vocês sabem o que que aconteceu? Fingindo surpresa, o quê? É que eu lembrei disso agora, sei lá. Eu vi que tava focando com isso com o Daniel. Tavam, desmascararam o metaforando. Eu sei que o Genshin abriu, deixa eu só gastar os negócios aqui. Eu ainda tenho coisa. Tava numa caverna sem internet, basicamente. Eu vou pegar mais isso aqui. Eu já vou lá. Ele fez um vídeo, chamou que o que ele faz é... pseudociência. Não, faz muito tempo isso. Mas qual foi o desfecho? O Santinelli, não sei quem é, fez um vídeo falando que o metaforando era farsa. Aí o Metas... Obrigada, Vidão, pelos 5 meses de sub. Seria muito bem-vindo de volta. Obrigada pelo seu apoio. O Metas processou o Thiago em 100 mil por direitos de imagem. E aí? O Metas é foda. A Ryuka, vocês estão sabendo da novidade? A novidade completou no meio de idade. Ai, eu só queria fofocar sobre isso. Não deu em nada, ele só perdeu credibilidade. Mas ele ainda continua fazendo vídeo? Vai ter tiro na desaparecida? Não vou. No Star Rail eu só quero a Fuxuan e no Genshin eu quero os bonecos de Fontaine. Santinelli é um humorista? E ele tava falando sério? Não, amém. Oi, Asher, tudo bem? Você é ridícula? Ai, caralho, não precisa falar isso. O canal do Santinelli foi de 50 mil pra 600? Caralho, eu vou expor a Liz, assim, eu ganho view. Obrigada, Endless, pelos 3 VG subs. Seria muito bem-vindo de volta. Obrigada pelo seu apoio.
Caralho, eu vou expor ela! Caralho, eu vou ficar famosa expondo a Liz! Caralho! Nossa, eu vou voltar em um boneco? Sim, ele é humorista, mas o canal dele fala de coisas sérias, mas tipo de forma sarcástica. Igual a menina que acha que guerra é melhor. Igual aquela menina que acha que guerra é melhor que gays. O quê? Quem é essa menina? Ali? Não compare ele à Ingrid. Pera, ele falou da Liz? Isso é a Liz? Estou planejando criar um curso e vender. De coach em como ser bem-sucedido em pseudociências. A senhora poderia me ajudar na divulgação por um preço super acessível de 40 mil reais? Claro, vamos aí, mano. A gente faz um bem bolado aí. A Ryuki indignada e tentando terminar de ler a mensagem. O que? Como assim gay é melhor que guerra? Não, guerra é melhor que gay? Sei lá. Pode mandar um vídeo do Santinelli? Eu acho que eu vi o vídeo desse homem no Twitter. Quando tava tendo a treta, eu vi no Instagram, acho que alguém postando. Eu falei, bicho, no Twitter deve ter o dossiê completo. Eu fui lá e falei. Como assim? O que, que é isso de guerra? Não, a Ingrid falou que guerra é melhor que guerra. Entendi. A Ingrid é uma bolsominion crentelha chata que falou que guerra é melhor que games. Pera, não era guerra que era melhor que guerra? Eu não tô entendendo. Quem é a guerra? Guerra é alguém? O Metaforano postou uma foto de Batman. De Batman, defensor da justiça. Louco. É aí, siririqueira, que vocês estão falando? Ih, ela bate siririca? Mano, o que tá acontecendo? Batia? Ela fazia pornô? E ela é crente? Isso pode? Ela era viciada em siririca? Ela fazia vídeo postando assim, ou coisa da siririca dela? Ela, mas ela é crente. Ela não é crente? Ela é lésbica? Ela é lésbica? Ah, ela não fazia pornô. Ah, tá. E pode isso? Sei lá, eu não sou crente. Crente não tem xota? Ela se converteu depois. Mas ela não fazia pornô. Essa pessoa? Quem é a guerra? Ainda tem a guerra? Que guerra? A música é louca. Before second. Ela goza e se batiza. Cruzes? Era tipo a guerra na Ucrânia. Mas o que que tem a ver... Ela... O que que ela tem a se masturbar com a guerra? É o testemunho dela. Ela falava que era viciada em pornografia e ela passa muita fake news. Ah... Caralho, que doido. Mas e a guerra? Ela falou que a guerra na Ucrânia era melhor que ser gay. O que que tem a ver? Ingrid era uma menina viciada em siririca que virou crente e largou a siririca. Daí veio o meme. Agora, essa mulher B22 e faz vídeos defendendo horrores de coisas e fake news. Em um vídeo, ela fala que guerra é melhor que ser gay. Mas guerra não é uma... Não dá pra ser guerra! Que coisa confusa! Não dá pra... Ah, eu vou ser guerra agora. Vou virar uma guerra. Mas, tipo, guerra em que contexto? Já vê guerra, de ser guerra, de chamar... Não, exato, não tem sentido.
Guerra é uma sexualidade? Guerra é tipo... rasgação de roupa, murro, é isso? Não sei. Sei lá, que porra é essa? É, a Liz gosta de guerra, né? Aí já fica... no ar aí, né? O G de LGBT vem de guerra? Não ser guerra. Ela disse que é bem melhor existir guerra no mundo do que existir gay no mundo. Ah! Ah! Joga guerra na casa dela, então. Oxi! Por que não manda ela ir pra guerra, então? Alguém compra a passagem pra ela ir e ficar lá? Fazendo um favor. Manda ela passar uma semana com uma gay e uma semana lá na guerra. Faz esse favor pra mim. Obrigada, Conoli, pelos três meses de serviço. Seria muito bem-vindo de volta. Muito obrigada pelo seu apoio. Hoje no Globo Repórter. Mas manda em ordem. Manda a gay primeiro e depois a guerra, porque acho que ela não volta. Cadê ela nas trincheiras? Não, não tem. Né? Não tá tendo.